Vamos lá, mais um Tira Dúvidas. Julio, li, ju, Julioli Julioli, acho que é. Perdão, seu rei, o nome. Pergunta aqui no vídeo do Lulutier, tira dúvidas 225. Fala, irmão, tudo bem? Cara, tudo bem, tirando o frio. Tá um friozão aqui em São Paulo. Cara, minha muita dúvida entre os modelos Rosini RX320, Cort Earth 60 e o PHX J White 106. Infelizmente não tenho como, como testá-los. Qual seria a sua opinião sobre eles? Desde já agradeço. Julio Ali, eu só mexi no RX320 dessa sua lista. Um violão legal demais, muito bem feito, super confortável e com um som muito bonito. Da corde, eu mexi no Earth70. Dá uma olhada que tem os vídeos aqui no canal. PHX Jay White, não me lembro de ter pego nenhum para regulagem. Veio algum aqui na oficina, mas era um serviço bem simples que eu fiz na hora tipo, que está lá pino de correia, algo assim, tá? Mas não testei para poder opinar. Então eu vou te devolver a pergunta. Quando você comprar, entre em contato, comenta aqui nesse vídeo o que, que você achou ou se você conseguir testar por alguma razão esses violões. Também traz pra gente aí o feedback do que, que você achou de cada um deles, tá bom? Te agradeço pela pergunta e obrigado a você que assistiu. Não se esquece de curtir, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações e compartilha esse conteúdo. Só assim a gente vai fazer o canal da 4 Hands Luteria explodir e eu preciso da ajuda de todos vocês para isso. Meu nome é Eduardo, muito obrigado e até o um próximo vídeo.